Gente, passando no canal para mais uma receita do dia. Tô vindo hoje com mais uma receita usando frasco de amaciante, né? E hoje a gente vai fazer um sabão de bicarbonato com soda diretamente aqui nesse frasco. Primeiramente, a gente vai colocar a soda ali para dissolver. Tem aqui 150 gramas, gente, de soda cáustica soda 96% a 99%. E tenho 200 ml de água fria para dissolver essa soda. Eu vou colocar aqui, vou retirar ela. Vou deixar ela perder os gases ali, já volto com vocês. Voltando aqui, gente, a soda tá ali perdendo os gases, eu tô aqui com a minha máscara. Vamos colocar aqui o 1 litro de óleo dentro aqui do frasco. Agora aqui, gente, é o Brancó. Eu coloquei 100 ml de água sanitária e 100 ml de detergente de coco. Misturei os dois e vamos colocar aqui agora. Tá bem, né? Pra dar uma limpada boa nesse óleo. Olha isso. Enquanto isso, a nossa soda tá aqui, vamos ver. Já dissolveu. Olha isso, totalmente dissolvida. Tá bem. Pronto, agora o que a gente faz? Ó. Agora a gente vai abrir. Vai colocar 250 ml de água gelada, viu? Agitar novamente. Coloca água gelada, gente, ele dá o ponto ainda mais rápido. Pronto, agora vamos abrir novamente.
Agora vamos dissolver aqui. Eu tenho 2 colheres de sopa de bicarbonato, 100 ml de água fria. Mexe bem. Diretamente que não vai precisar pegar tudo. Lacrou bem. Tanto que ele tá bonito, tanto que tá grosso. Vamos só mais um pouquinho. Olha isso. Tá bem quente agora. A gente vai deixar ele dar uma baixada no calor, tá vendo? E volta para dar mais umas agitadas, mas tem que deixar ele dar uma baixada aqui. Já volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui, ó. Deixa em aberto, eu tô aqui com o cabo da concha. Eu quero ele bem saindo, bem grosso aqui. Aí de tempos em tempos, pode deixar ele aqui, ó. Vai mexendo. E a gente vê na hora que ele sair bem grossão para colocar nas forminhas. E aqui ele vai gerar mais calor, né? Tá quente, mas vai apresentar. Porque o álcool não entra aqui nessa receita, vocês sabem. Aí demora mais um pouquinho para engrossar. Isso. Esse aqui é um cabo de concha de madeira, ó, bem grande. Isso. Agora é só deixar. Vou deixar mais um pouquinho. Não tô sem as luvas porque aqui tá tudo aqui dentro, né? E a gente lacrando não tem perigo. Olha isso. Para cair mais a temperatura, para ele ficar mais grosso. Eu quero ele bem grosso para pôr nas forminhas, que eu quero colocar um corante ali. Agora, se eu não fosse colocar, já daria, porque aí, ó, do jeito que ele já tá. Mas eu vou deixar mais, tá bom? Já volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui, ó. Mexi, mexi até com a concha, deixei baixar bastante a temperatura. Olha isso aqui. Gente, só um minutinho. Voltando, gente, era o bichinho do Han-Han que tinha me engorpeado. Baixou a temperatura aqui, já tá quase frio e a gente vai agitar, mas você só vai colocar aqui nas formas quando ver que ele tá bem grosso, bem cremoso. Olha isso. Podem colocar o esposo lá para fazer academia, ó, que agora já tá frio. Pode pôr a mão aqui, ó, mas ele tem que ficar grosso do grosso, bem cremoso. Agora, eu vou abrir e vou colocar um corante. Gente, o corante do site MVM. E outra coisa, gente, dá pra ver também, Vânia. Como que eu vou ver se ele tá no ponto e tal? Pode abrir aqui, tira um pouquinho, olha aqui o caimento dele, a grossura. Coloca num potinho, num copinho, vê se ele tá grosso, não tem brilho de óleo, não tem nada, olha isso. Tá no ponto. A gente vai brincar com os corantes do site MVM aqui. Eu vou colocar aqui, só vou dar uma agitadinha aqui. Pra mesclar, pode ser o que vocês quiserem, até anilina em pó, viu?
Vamos dar só uma agitadinha de leve. Vou dar uma, ó. Pronto. Agora vamos começar a colocar. Até para colocar é melhor, ó. Segunda. Olha isso, gente, que lindo. É só agitar mesmo, não é que ter certeza que tá bem grosso. Vou colocar aqui. Vamos ver se vai dar mais esse. Vamos voltar nos outros que não dá mais um. Vamos completar mais aqui, então. Aqui. E é bom que um frasco desse dá pra fazer todo tipo de receita, com soda e sem soda, viu? Pronto, já foi tudo, olha isso. Aqui, cada quatro forminhas dessa, gente, são 1 quilo, viu? Então, deu 8, 2 quilos de sabão. Ficou muito bonito, né? Aí, o frasco é só a gente lavar. Agora, é deixar por 24 horas e eu volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui com os nossos sabões após 2 dias. Comecei a desenformar aqui. Olha isso. Só a gente afastar aqui, né? Ó. Entra um ar na forminha. Olha isso. Ele ficou, gente, desconstruído aqui no fundo, tipo uma brincadeira, mas vai ficar perfeito, né? Olha isso. Ó. É só a gente abrir as aqui, ó, as laterais da forminha, que ele entra um ar. Olha isso aqui, ó. Se quiser deixar secar por 3 dias, é melhor ainda, viu? Tô voltando com dois, mas com três é melhor, porque é mais seco. Também sabendo, né, que esse sabão, abençoados, tem que deixar o descanso dele, né? De 21 dias. É com soda, a gente não pode usar de imediato, não. Vânia, eu vou fazer e já vou usar, não. Olha isso. 21 dias descansando para depois plastificar. E usar, né? Mas ele tá sonho. Por isso que quem faz receitas com soda tem que fazer muitas receitas, né? Porque sempre que tá vendendo uma, a outra tá descansando. Olha isso. Mas ficou lindo, né? As forminhas. Ele deu tipo assim um pouquinho de glicerina, mas é bom, né, gente? Se deu um pouquinho. Aí, a Vânia desenformou com as mãos mesmo, pegando. E quando ele tá forte na solda, ele engia a mão da gente. Não tá. Agora eu vou preparar pra fotinha aqui e já volto com vocês pra fazer o teste da espuma. Gente, voltando aqui com os nossos sabões, já fiz a fotinha, gente, ficou linda. E agora a gente vai fazer o teste da espuma, mas sabendo que esse sabão tem que ser usado após 21 dias, viu? Não é agora, não. A gente vai fazer isso para vocês verem a quantidade, né? Que ele vai espumar. Olha isso aqui. Eu gosto de deixar, né? Para usar quando ele tá bem sequinho e durinho. E outra coisa. Qualquer sabão, gente, que não seja a linha ecológica, que entra fruta e tal, ele sai fresco, viu? Tem que deixar o bichinho, o tempo de cura dele, viu? Olha quanto tempo. 21 dias. Olha esse aqui. Mais espumando até a 13ª geração, ó. Sabão aqui, gente, vai poder ser usado em roupas e louças, viu? Ó.
Aí, se quiser também, depois que tiver sequinho, ralar e fazer sabão em pó, é sonho. Olha a espumação dele. Meu Deus, ó. Já aqui que já dá pra passar um paninho aqui. Só deixar o bichinho secar. Quero tá deixando o link aqui de massa. Olha aqui. Três pastas de brilho aqui, gente. Feitas no frasco do amaciante também. Uma, duas, três. Vai estar os links aí pra vocês. Essas duas receitas aqui também, feitas aqui. Essa aqui foi diretamente na caixa de leite. Para quem não tem panela nem formas, eu quero estar deixando agradecimentos ao Márcio Allen, né? Que passou o formato, tá usando a receita do canal, da Márcia de Jesus Dicas, que nos presenteou. Mas o formato de usar a caixinha como panelinha de pressão, foi ele que nos mandou a dica, deixando agradecimentos para ele. Outra receita aqui, para quem tem as forminhas também, não tem a panela no frasco. É sonho. Outra receita aqui de detergente de coco lava-roupa, gente, porque eu já tô usando. No frasco do amaciante também. Esse aqui é com soda também, olha que lindo. Esse aqui é um detergente ou lava-roupas glicerinado. Todo aqui no frasco, ó. Ó, meu. 150 ml de óleo me renderam 2 litros. Tudo aqui. Olha como que eu deixo. Aqui já tô usando, viu, gente? Com 8 dias pode ser usado. E deixa por 21 respirando. Se até 21 dias tiver sobrado alguma coisa, socorro. Pessoa usa muito produto aqui, né? E deixando, gente, em todos os vídeos do canal tem o um link do site MVM, que é dessas forminhas, viu? Das essências. Usa a Dona Vânia, Dicas Caseiras, Mamãe Bebê, Omo. Comfort, aqui são alguns, mas lá tem tudo. Só clicar em link do site de qualquer vídeo do canal, tá bom? Siga o nosso canal, gente, nas redes sociais, no Facebook, Vânia Ventura Leandro, no Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E lá embaixo tá o contato comercial do canal. Se não se inscreveram no canal ainda, se inscrevam para ajudar o canal a crescer e ative o sininho das notificações. Querendo se tornar membro desse canal, na descrição do vídeo tem um link explicativo de como se tornar membro. E se tornando membro, já na entradinha do canal tem a playlist dos vídeos exclusivos para os membros, tá bom, meus abençoados? Mas fiquem com Deus.